Fala galera, salve salve, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Catazinho aqui, vamos falar sobre valorização aí no Cartola. Afinal de contas, como funciona a valorização na segunda rodada? Como é que a gente faz para ganhar cartoletas na segunda rodada? E já me diz aqui, me deixa aqui nos comentários como que você foi na primeira rodada, pontuaram, ganharam cartoleta. Então é isso aí, ó. Assiste esse vídeo até o final, eu te prometo que vai ser bem rápido. E se você gostar do nosso conteúdo, deixe seu like, se inscreve aí para mais dicas. Bora lá bater um papo sobre valorização aí na segunda rodada. Vem comigo. Então já estamos aqui no nosso time de valorização. E afinal de contas, dá para valorizar bastante na segunda rodada? Como é que faz? Qual é a estratégia que a gente utiliza para ganhar cartoletas na segunda rodada? Olha só, na primeira rodada aí com o nosso time de valorização, a gente não só valorizou bem como também pontuou. Falei para vocês que era possível sim pontuar bem e valorizar também, né, galera? Vamos lá, olha só, vou mostrar a escalação aqui para vocês, né? Tá aí, ó, 90 pontos. A gente teve aqui dois jogadores que prejudicaram aí um pouco a nossa valorização, mas a valorização nesse time aqui foi de 32 cartoletas. É muita coisa. É muita coisa realmente, né? Só o Luceiro aqui que não fez o mínimo para valorizar, ou seja, a pontuação esperada ali para ele começar a valorizar, né? Ele fez 2,60, deve ter desvalorizado um pouquinho. E aqui o Bruno Mendes que acabou perdendo o SG ali, então deve ter desvalorizado. Mas, no geral, o time valorizou praticamente todo aqui, né? O nosso goleiro aqui, eu falei para vocês que mesmo ele perdendo o SG, ele ia fazer entre 2 pontos ali, ia valorizar. Ele precisava de muito pouco para valorizar, né? A gente fez aqui, colocou o João Pedro, né? Um achado aqui incrível, foi o cara que mais valorizou nesse time, né? A galera que seguiu aí essas dicas se deu muito bem. Lembrando que esse time aqui de valorização é exclusivo lá dos sócios no nosso plano de sócio, tá? Então, se você quiser dicas extras exclusivas, já sabe, primeiro link da descrição. A gente colocou o Pedro Henrique, poderíamos ter colocado o Maurício Lemos, né? Aliás, era a nossa terceira opção ali, só que eu acabei optando pelo SG. Eu sabia que o Vasco poderia fazer gol, né? Como aconteceu e acabou vencendo o jogo, né? A gente colocou o Bruninho, fez essa dobra linda aqui, Matheus Fernandes, o cara melhor de média básica do início da temporada e nos estaduais, a gente sabia disso também, e o cara não decepcionou, fez 10 pontos aqui, só de média básica, só desarmando, né? E aí o Endrick fez o gol dele, o Paulinho também nos ajudou aí e trouxe uma belíssima valorização pra gente e a gente ainda pontuou bem. Poderíamos ter pontuado muito mais, até passado dos 100 pontos ali, caso colocássemos o Maurício Lemos aqui ou então se o próprio Bruno Mendes tivesse segurado o SG. Então, afinal de contas, como é que faz para valorizar na segunda rodada? Então é o seguinte, cara, é bem fácil. Mas antes, ó, vou te pedir aqui para você seguir a gente lá nas redes sociais, no Instagram, principalmente, qualquer rede social aí é @catazinho. Então vamos lá, galera, olha só. Como é que funciona a valorização na segunda rodada? É bem simples, galera. Jogadores que foram bem na primeira rodada, ou seja, que valorizaram bastante ali, né? Que pontuaram muito bem ali, trouxeram uma boa valorização pra gente, são esses jogadores que a gente tem que colocar na segunda rodada. Mas, Catarzinho, se eu fui muito mal, acabei perdendo cartoletas ali, eu não tenho dinheiro para colocar esses jogadores. Tem como sim valorizar? Tem como sim, galera. É só você escolher ali jogadores baratos, né? Que ainda, mesmo pontuando bastante, valorizando bastante, ainda o preço ainda está barato. Independente do jogo, se é fora de casa, se é dentro de casa, esses jogadores ainda assim têm um potencial altíssimo de valorizar, galera. Tem um potencial altíssimo. Por exemplo, vamos pegar um exemplo aqui. Ó, o Lucão. O Lucão, se eu não me engano, ele custava 2 cartoletas. Então ele deve ter valorizado aqui bastante, né? Fazendo mesmo 2 pontos ali. Então, com isso, ele deve custar ali entre 3,5, 3 e pouco. E ele está muito valorizado. Então, você colocar ele, ele está custando barato. Ou seja, você vai ainda conseguir colocar ele. O João Pedro, a mesma coisa. Se eu não me engano, o João Pedro custava 4 cartoletas, né? Fazendo essa pontuação absurda que ele fez aí, né? Ele deve ir ali para umas 7 cartoletas. E mesmo assim, continua um jogador barato, valorizado e ótimo para você colocar na próxima rodada. Agora, evite jogadores que custam muito, muito alto. Mesmo que tenham valorizado pouco assim, você colocar, porque ele tem a tendência ainda assim precisar de um mínimo para valorizar muito alto, ou seja, precisa fazer uma pontuação altíssima para poder valorizar. Agora, jogadores baratos que estejam muito valorizados e que cabem ali para você colocar no seu time, esses são os melhores jogadores. Evitem jogadores também que vão estrear na primeira rodada, galera. Evitem jogadores que vão estrear na primeira rodada, porque o mínimo para valorizar desses jogadores aí é alto, né, em relação ao seu preço. Por exemplo, se você tem um jogador ali que custa 10 cartoletas, em média ele tem que fazer ali quase 70% do seu preço em pontuação para poder começar a valorizar. Isso para começar a valorizar, ou seja,
Um jogador que custa 10 cartoletas, se ele precisa de 70% do seu valor para começar a valorizar, ou seja, ele tem que fazer 7 pontos, é muita coisa. Então não vale tão a pena assim. É melhor você pegar um jogador que valorizou bastante na primeira rodada, que custe um preço ali abaixo, até um preço bem, bem bacana ali, não custe tanto assim, né? E também evitar os jogadores que desvalorizaram muito aí na primeira rodada. Por quê? Porque o mercado do Cartola ainda está se readaptando ali, né? Então ele entende que os jogadores que foram bem são jogadores que podem e têm a tendência a valorizar na segunda rodada, beleza? Então é isso, galera. Ó, queria deixar para vocês aqui, já fala para mim aqui embaixo qual a pontuação que você fez. Quanto que você valorizou, quanto que você ganhou de cartoletas, e logo logo o mercado vai abrir aí, a gente vai fazer uma análise da rodada, então é por isso que é muito importante vocês se inscreverem aqui no nosso canal, né, e ajudar a gente aí, tá bom? E se você quiser dicas extras e exclusivas, já sabe, nosso plano de sócio aí, R$29,90 ao mensal, R$89,90 ali o anual. Tem muita gente lá muito satisfeita com a primeira rodada, valorizou horrores lá, ganhou muita cartoleta, né? Foi bem nas suas ligas, muita gente já liderando as ligas aí, já fez, né? Já foi primeiro ali nas ligas só nessa primeira rodada. Então clica agora no primeiro link da descrição, vem pro nosso plano, você pode fazer o teste ali com o mensal R$29,90 ou então assina o anual ali R$89,90, você vai pagar apenas uma única vez. E também vem para nossa nova casa de apostas aí, supertop3.bet. Vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo aqui, tá bom? E também no primeiro comentário fixado. Primeiro depósito é dobrado. Se você se cadastrar aí na supertop3.bet através do nosso link, primeiro depósito ali seu vai ser dobrado. Ou seja, você vai depositar 10, vai ganhar 20, você vai depositar 50, vai ganhar 100 e assim por diante até o limite ali de R$ 200. E no mais, ó, tutorial completo aqui de como vocês valorizarem na segunda rodada, né? Tem várias dúvidas ali para vários questionamentos de vocês, né? Tirando aqui, ó, fui mal na primeira rodada, o que fazer? Tem lá explicando, né? E eu vou deixar esse link aí para vocês. O nome do site é Dicas Cartola do meu amigo Anderson. Aí vai lá que você vai aprender bastante coisa em relação à valorização na segunda rodada, tá bom? Então, se você gostou desse vídeo, deixa seu like aí, se inscreve no nosso canal. Valeu, falou, até mais!